Planar é você andar pela rua, mas não é um andar simplesmente só por andar ou porque você tem que fazer alguma coisa na rua. É um andar observando a rua, ouvindo a rua, porque a rua, como disse João do Rio, a rua tem cheiros, a rua tem sons, a rua tem alma. E a rua é o melhor cenário para você encontrar também personagens interessantes, histórias que mereçam ser contadas. O projeto Planando na Praça veio como uma forma diferente, uma proposta diferente de fazer reportagem. Eu não moro aqui perto da praça, não. Eu moro mais embaixo lá. Mas eu venho aqui para me encontrar os amigos, né? Conversar, né? O jardim aqui é bom para isso, né? Alguma pessoa que a gente precisa de encontrar para resolver algum negócio, alguma coisa, a gente encontra aqui, né? Então nós vamos trocando ideia com as coisas, né? É bom demais, menina.